que a gente está fazendo aqui pode mostrar ao Brasil, né, Silvio, que há um caminho. Há um caminho possível, e esse caminho vai começar pelo Estado do Rio de Janeiro, com toda certeza. E o principal ponto dessa história vai ser a gente ter construído essa aliança entre o PDT e o PSB do Estado do Rio de Janeiro. Já votei várias vezes, de quem eu tenho orgulho de ser amigo também, admirador, que é esse grande brasileiro, esse guerreiro, esse homem valente chamado Ciro Gomes. Brasil! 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 Ciro, presidente! Meus irmãos! Brasil! Meus irmãos! Presidente! Meus irmãos, minhas irmãs! Veja bem, vamos raciocinar juntos quando a gente for para a rua levar esta mensagem redentora, eu não estou exagerando na palavra, para o Rio e para o Brasil. Que subverta esse modelo econômico e que subverta esse modelo de governança política que fez da corrupção, da ladroeira e da fisiologia o centro organizacional da forma como a política se organiza. E a sequela é a seguinte, a sequela hoje é a menor quantidade de garotos jovens de 15, 16, 17 anos inscritos para votar na história do Brasil. Se as pessoas se desencantam e não querem mais votar, é porque elas já estão pensando que a política não tem resposta para elas. Que a responsabilidade de construir alternativa não vai vir pendurada no céu. Vai ser construída aqui, de baixo para cima. E se há um lugar onde eu tenho muita esperança de que nós possamos fazer a rebeldia organizadamente virar um projeto esperançoso, esse lugar é o Rio de Janeiro. A mim me toca levar para o Rio. É isso que vai fazer a mudança no Brasil, é a ideia, e nós temos um projeto para o Brasil, portanto tem que dar exemplo. Mas para além da ideia e do exemplo, tem que ter a militância, e eu tenho que dar exemplo. Hoje nós fizemos um belo dia, fiz uma live espetacular com o Cabo Daciolo, e agora terminamos aqui na Associação Brasileira de Imprensa, Casa de Barbosa de Lima Sobrinho, lugar onde muitas coisas importantes do Brasil, especialmente a luta pela redemocratização, pela anistia, pela constituinte, aconteceram com a minha presença, e nós fizemos ali um gesto grande. Está nascendo no Rio de Janeiro um caminho muito interessante, que é progressista, que é comprometido com os valores, né, de compromisso com a população mais pobre, mas que tem o pé no chão e sabe que o Brasil precisa mudar o modelo econômico, mudar o modelo de governança política. Estavam lá o prefeito Eduardo Paes, né, estava lá o Lupe, que são os estrategistas dessa aliança aqui, os nossos melhores quadros, Rodrigo Neves, que foi um extraordinário prefeito e vai ser um extraordinário governador do Rio, se Deus quiser, e o Felipe Santa Cruz, que foi o presidente da OAB, enfim, uma coisa grande que eu estou ajudando a construir, porque é assim que se vai fazendo. Enquanto a lambança tenta tirar do povo a liberdade de escolher, eu quero apostar na inteligência do povo brasileiro e na construção de baixo para cima de um movimento de rebeldia da esperança. Oh!